Fala aí galera, seja muito bem-vindo a mais um vídeo aqui do canal. Hoje nós vamos falar dessa máquina aqui. Para quem acompanha o canal, tem ela aqui um pouco mais de 3 anos. É uma máquina de cortar cabelo. Ganhei ela de presente de Dia dos Namorados. Tem um unboxing dela aqui no canal. Vou deixar o link aqui embaixo. Só você clicar lá para assistir o unboxing dela. Já tem um pouco mais de 3 anos que eu tenho ela aqui e continua funcionando perfeitamente. Mas antes de ir direto para o vídeo falar sobre ela, eu gostaria de pedir para você que, se você for novo aqui no canal, não esqueça de se inscrever, botãozinho vermelho logo aqui embaixo, tá? Ativa os sininhos para receber novas notificações dos próximos vídeos que virão aí no canal. Bacana? Não esqueça de se inscrever e também não esqueça de compartilhar esse vídeo com seus amigos aí. Bacana? Bora lá para o vídeo. Vamos abrir a caixa aqui então. Ela é a gama Itália Profissional CG625. É isso mesmo. É uma máquina 10 em 1. Um pouco mais de 3 anos que eu tenho ela aqui. Ela ainda continua funcionando. Olha ela aqui, está carregando na tomada aqui. E vamos abrir a caixa aqui. Já não tem quase nada dela aqui mais. Aqui não tem mais nada, vou deixar do lado aqui a caixa. E aqui nós temos os pontos dela completa aqui, ó. O mais necessário que a gente precisa usar, tá tudo aqui funcionando perfeitamente. Aqui nós temos a base, que é onde você consegue passar o cabo aqui por baixo aqui, ó, e deixar ela ligada aqui, carregando. Só que eu não faço isso porque não tem necessidade. Então ela ficaria assim, mais ou menos assim, ó. Vou mostrar para vocês aqui rapidamente. Pronto, ela ficaria assim, né? Muito bacana. Aqui atrás ficaria os pentes dela, mas como eu não uso, nem sei onde está. Não sei onde estão os pentes dela. E aí o cabo dela passa aqui por baixo, aqui, ó, onde você consegue manter ela carregando. Deixa eu ver se eu consigo fazer essa proeza aqui, só para mostrar para vocês. Não sei se vou conseguir, mas vamos tentar. Olha só, aqui, deixa eu ver se eu consigo mostrar. Tem onde passa o carregador dela, que é bem aqui, né? Deixa eu tentar fazer essa obra de arte aqui para vocês verem. Olha aqui. Eu vou encaixar aqui, ó. Vou encaixar aqui. Encaixou. Vou puxar esse dente dela aqui, ó, para prender o carregador. Deixa eu apertar mais um pouco aqui. Aqui tudo é ao vivo. Se der errado, me desculpe. Pronto, prendeu aqui, ó. Agora o carregador dela fica aqui. Aqui dentro, aqui, ó. No caso, é só eu chegar e encaixar ela aqui. Aqui, ó. Ela vai acender a luzinha. Olha lá, ó. Tá carregando. Já que eu coloquei, eu vou deixar ela aqui assim. Ela tem um lugar para passar o cabo aqui. Aqui, ó, bem aqui, para não ficar aqui, ó. Vamos deixar ela aqui assim enquanto a gente fala dela. Vou colocar os detalhes dela aqui para ficar mais bonitinha. E pronto. Bom, pessoal, então essa é a máquina, a gama Itália GC625. Ela ainda continua funcionando. Não sei se vocês estão ouvindo o barulho dela funcionando aí. Funciona super bem. Desde quando eu ganhei essa máquina, eu só uso ela até hoje, tá? Até hoje só uso ela. É claro que eu não vou indicar essa máquina se você tem um salão de cabeleireiro, trabalha como profissional, porque ela é mais doméstica. Pode ser que ela aguente 1 mês, 2 meses, mas não vou garantir para você, tá? Porque aqui no canal, o canal não é patrocinado, eu só falo
dos produtos que eu compro aqui para testar, testo para vocês e trago aqui em vídeo. Bacana? Então essa máquina é uma máquina que eu ganhei de presente dos namorados há um pouco mais de 3 anos. E essa semana eu recebi um comentário no canal. Eu gostaria até de agradecer um inscrito que deixou lá um comentário dizendo que a máquina não era boa. Infelizmente eu sou obrigado a discordar porque ela é muito boa sim. Eu dei muita sorte com essa máquina, eu uso ela até hoje. Ela é uma máquina muito boa. Então eu queria trazer esse vídeo aqui para compartilhar com vocês, tá? Hoje nós não vamos ter um teste ao vivo aqui, como eu fiz lá no unbox. O link do unbox dessa máquina vai estar aqui embaixo. Você pode assistir lá o unbox completo, onde eu até fiz a demonstração, cortei o meu cabelo lá na hora, lá, passei a máquina, rapei tudo, fiquei careca e até que ficou um vídeo muito bacana, mas hoje nós não vamos ter essa proeza aqui, apesar de que eu estou precisando, já está me incomodando, mas hoje nós não teremos esse teste aqui. Eu só vou iniciar aqui só para mostrar que ela funciona. Ó, tá ligada? Ó, olha só. E aí, ó, demonstração para vocês que ela está funcionando, funciona muito bem, gosto muito dessa máquina, né? Então era isso que eu queria trazer para vocês, depois de um pouco mais de 3 anos e meio, está aqui funcionando perfeitamente, bacana. Qualquer dúvida deixa aqui no comentário que eu vou fazer questão de responder, tá? Do outro vídeo eu não consegui responder todos, mas respondi a maioria dos comentários. Não sei se eu vou conseguir responder todos, mas eu pretendo responder a maioria e tirar a dúvida de vocês aí. Espero que você tenha gostado do vídeo. Essa é a máquina de cortar cabelo 10 em 1, a gama Itália GC 625, tá? Tá aí funcionando até hoje, me atendendo super bem. Espero que você tenha gostado do vídeo. Se você não é inscrito, se inscreva no canal, no botãozinho vermelho aqui embaixo, tá? Compartilhe esse vídeo com seus amigos e não esqueça de deixar aquele like para nós que ajuda muito o canal aqui. Muito obrigado, valeu, fui! Um monte de cabelo. Ó. Cuidado para não sujar. Perde tempo não. Deixa aquele joinha para nós também. Valeu, fui!